todo mundo sabe que eu sou pirado em roupinhas, em tudo quanto é jogo de RPG, e pra mim, muitas vezes, nem importa se o item é bom ou não, né, os atributos. A real é que eu gosto de ser completista nesse quesito, e enquanto não vê todos os itens do jogo no meu inventário, eu acabo meio que não descansando. Se você é assim também, acredite, esse vídeo é pra você, porque o game está recheado de itens que são dropáveis de inimigos, e nem sempre o drop vem de primeira, mas vale muito a pena continuar tentando. Quero mostrar alguns deles nesse vídeo e sei que certamente ainda vão faltar outros, né, que o jogo talvez ainda nem tenha revelado pra galera, ninguém tenha conseguido, mas eu prometo que conforme forem sendo encontrados e mostrados, trarei aqui no canal também, tá? Alguns itens desse vídeo são perdíveis, outros não, você vai definir qual deles te interessa, tá? Galera, esse não é um vídeo definitivo de todos os drops ou perdíveis, até porque isso ficaria um vídeo gigantesco, então pouco a pouco eu vou trazendo em vários vídeos separados, tá? E outra, existem alguns itens já conhecidos que só eles merecem um vídeo sozinho deles, sabe? Então fiquem tranquilos, continuem acompanhando para não perder nada. Obviamente, depende muito do seu interesse ver ou não esse tipo de conteúdo no canal, o fato da gente continuar trazendo, né? Então assim, me deixa saber através dos comentários, por gentileza, se você tem interesse nisso ou não, tá bom? Vale ressaltar que fizemos um vídeo hoje muito legal mostrando os principais segredos do ato 4 do game, e caso você não tenha visto, eu vou deixar o link dele na primeira linha do comentário fixado para que você possa ir até lá prestigiar e ver se não esqueceu nada naquele capítulo. Pessoal, o primeiro item que eu quero mostrar aqui para vocês são as braçadeiras venenosas. Esse item é muito raro e completamente perdível se você não souber o que fazer para que elas caiam de um inimigo específico. Primeiro é importante saber que ela traz aí 30 pontos de defesa e 3% de crítico. O seu atributo específico é aplicar veneno quando você acertar no inimigo um golpe crítico. Se você tá fazendo uma build focada em veneno, este é um item que provavelmente vai agregar. Note que existem atributos dele desabilitado, e isso é porque essas braçadeiras combam e complementam o set quilópode, que você consegue ao término do ato 4. Ou seja, com todo o traje quilópode vestido, se você trocar as braçadeiras originais por essas venenosas, você ganha um atributo a mais que originalmente o traje completo não possui. Sem contar que visualmente falando, ele nem fica feio não, né? Eu achei que combina de certa forma. O que você acha? Bom, para conseguir essas braçadeiras, você precisa encarar aquele boss secreto, o Taoísta das Mãos Sujas, que é responsável pela quest que libera a área secreta do ato 4. Falamos sobre ele no nosso vídeo dedicado, caso você queira acompanhar. Acontece que existe um porém durante o primeiro encontro com esse cara. Note que ele vem lotado de braços, correto? A ideia aqui é arrancar de suas costas tais braços, e para isso a melhor dica é paralisá-lo e ficar batendo em suas costas até que os braços caiam. Ao término da luta, com os braços caídos, a braçadeira venenosa vai dropar para você. Sei que muita gente não fez, eu mesmo não fiz na minha primeira run, mas o NG+ tá aí para isso, né? Não sabe a localização desse inimigo? É só seguir os passos que eu vou fazer aqui. Chegando aqui pela primeira vez, você vai se deparar com um casulo enorme e ele vai estar lá dentro. Você só precisa bater no casulo até o boss sair e então fazer os procedimentos. O segundo item que eu quero mostrar aqui pra vocês é essa máscara esquelética muito insana. Eu adorei a aparência dela, seu nome é Crânio do Tesouro da Tartaruga e é possível conseguir já no ato 3 do jogo, mesmo se você já passou por ele ou não, tá? Isso não é um problema. O atributo dessa máscara
máscara é meio que ser um amuleto de drop, tá? Segundo a sua descrição, ela aumenta um pouco a chance da gente conseguir materiais ao derrotar os inimigos. Por mais que talvez não seja o atributo, não é inútil, né? E chegando um futuro transmog, vale a pena usar a sua aparência, não vale? Bom, para conseguir o item, você precisa partir do Santuário Estrada da Longevidade e seguir os passos que eu tô fazendo aqui. Basta derrotar esse inimigo e a máscara vai dropar pra você. Bom, se você tiver sorte, né? Porque esse lance de drop nem sempre é de primeira. Então não deu certo. Volta, repete, porque ele vai ficar dando respawn toda hora. Galera, a máscara do gafanhoto é outro item de drop que até há pouco tempo eu nem sabia que existia. Uma correção que eu aproveito para fazer aqui é que no vídeo do ato 4 eu comentei ser um item perdível, mas não é, tá? Não é. Ontem mesmo, testando alguns lugares onde esses gafanhotos aparecem e tal pra gente enfrentar, ela caiu de primeira quando eu enfrentei e derrotei ali o gafanhoto que emerge de um casulo bem próximo do Santuário Ponte Verdejante. Assim que eu enfrentei ele de primeira, o item dropou pra mim. Façam o teste aí. Não sei afirmar se só ele que dropa, provavelmente não, mas no meu caso, durante a primeira tentativa contra esse aqui, a máscara veio. Essa máscara tem como atributo nativo aumentar muito o poder dos ataques com salto. Presumo que não importa, né, se os ataques serão fracos ou com o botão forte e tal, desde que seja com salto, vem um boostzinho. Temos um item aqui que foi sugerido pelo maninho John Havoc. Aliás, caso vocês tenham sugestões, queiram ver um item que não mostramos aqui ou qualquer coisa relacionada ao jogo, me dá um toque nos comentários, comentem, tá? Isso ajuda demais. Bom, a Lanterna Favorável é um talismã no jogo e o seu trabalho, como a própria descrição ali dela diz, né, é causar o efeito de cântico no personagem assim que usamos o Passo Fugaz, aquela habilidade, né, que ele dá aquela corridinha e fica invisível. Estando nesse estado, nós vamos ganhar um boost de ataque, no entanto, por conta do cântico em questão, a vida do personagem diminui. Já vimos isso e vocês se lembram, né? No ato 3, nós temos o bendito pagode inferior e superior. Quando chegamos lá, um efeito é causado por todo aquele cenário, né? Por alguma coisa que a gente ainda não consegue, não sabe o que é, mas que diminui nossa vida e o personagem fica com olhos vermelhos, lembrou? Então, esse é o efeito cântico. Estando com esse talismã equipado, cada vez que você fizer a habilidade do Passo Fugaz, você entra nesse estado, tendo a sua vida diminuída num percentual, mas ganhando um boostzinho de ataque. Se há interesse, bora pegar. No entanto, esse item é perdível, tá? Eu digo isso porque para consegui-lo, você precisa derrotar os 9 cabeças de lâmpada que aparecem no pagode quando ficamos em estado de cântico, né? Lá naquele ato. São 9 ao total, e ao derrotar o último deles, o talismã dropa para você. Dá uma olhada, eles vão estar entre o pagode inferior e o superior, tá? Caso você avance na fase e derrote o boss que está lá no topo, causando lá o efeito no cenário, né? Cara, já era. Você não terá mais acesso aos cabeça ali de lâmpada, entendeu? Então por isso que é perdível. Se você ainda não passou pelo ato 3, dá pra pegar. Caso você já tenha passado e, né, e não pegou, no NG+, você mete bronca. Galera, esse capacete é de longe o mais esquisito que eu vi no jogo e ele me lembra também aí a cabeça do couve-flor lá do Bloodborne, de certa forma, né? A coroa de Espírito da Terra é um elmo cogumelo que traz mais 26 de defesa e 15 pontos de resistência a veneno. O seu atributo é mais peculiar que o seu formato, galera. Quando você equipar, o seu personagem vai perder saúde lentamente, ele meio que fica ali envenenado, mas em contrapartida aumenta muito a recuperação dessa saúde ao usar um porongo. Sei lá, eu achei esquisito, né? Não faz muito sentido, mas enfim, convenhamos, né? É bem criativo o formato ali e tal, o design do negócio. Note que quando nós estamos com ele equipado, todo o personagem fica com cogumelos pelo corpo, né?
The Last of Us, é você? Vai que, né? Bom, para pegar esse item, você precisa estar no ato 5 e simplesmente avançando, tá? Normalmente ali na história, você vai se deparar com o Santuário Estreito Cinzento 3. Bem atrás desse santuário, você vai ver alguns cogumelos. Remova o maior deles e você vai enfrentar um boss secreto, o Guai Ligzi, eu acho que é assim que fala, né? Dos Nove Chapéus. Ele é chatinho por conta dessa condição venenosa, mas ao derrotá-lo, você vai ter acesso ao item, tá? Não se esqueça de pegar. Vale lembrar também que não só a máscara, mas esse boss também, né, dropa ali o espírito dele para que você possa usar. Testa. As braçadeiras Vajira estão no ato 3 e você dropa elas desse cidadão aqui, ó. Certamente você já o encontrou aqui no mapa, né? Ele fica em um único lugar até onde eu sei, né? E não, o item não dropa de primeira, vai dar sorte mesmo. Essas braçadeiras, elas dão mais 20 pontos de defesa e tem como atributo reduzir o tempo de recarga de habilidades envolvendo misticismo. Para encontrar esse inimigo em questão, você precisa seguir os passos que eu vou fazer aqui, saindo do santuário em entrada do templo. Chegou aqui é enfrentar esse cara e torcer para dropar logo. Caso não, usa o item, volta lá no santuário e refaz o processo, tá? Galera, nós já falamos das bandanas mal ofuscado aqui, mas pode ser que alguém não tenha visto, né? Essas bandanas servem para facilitar as esquivas perfeitas, caso você esteja aí com dificuldades, então é possível pegá-las também dropando daqueles inimigos que usam bandanas também nos templos do ato 3. O caminho é exatamente o mesmo do item anterior, mas você vai parar num templo antes daquele bicho de quatro pernas para enfrentar os monges que estão ali até dropar. Vai dar sorte mesmo. Teve relatos aqui no canal de gente que conseguiu depois que matou 12 vezes o mesmo monge, então boa sorte e taca-lhe pau. Partindo do último santuário do ato 4, se você voltar ao caminho, você vai notar aí um tigre-cobra. Esse cara, com muita insistência, ele pode dropar para você um talismã de nome Cinto do Tendão de Tigre. Ele basicamente, pelo que eu entendi, né, ele te dá um baita boost de ataque após, o que ele diz aqui na descrição, antever um inimigo. Eu nem sabia que essa palavra existia, pra falar a verdade, mas pelo que eu entendi, é atacar o inimigo antes de ser visto. Ao menos é o que faz mais sentido pra mim. Se não for isso, vocês podem me corrigir aí, tá tudo bem, tá? Galera, por enquanto eu vou parando por aqui. Eu sei que faltam mais itens, tá? Eu tô ligado nisso. Mas como eu falei pra vocês, de pouco em pouco, né? Pouco a pouco, eu vou trazendo aí pra vocês os itens variados em vídeos diversos pra não ficar um vídeo gigantesco de uma coisa só, maçante e tal, tá bom? Todavia, se tem algo que é muito imprescindível e que tá faltando ainda no nosso conteúdo, comenta aí que eu terei o prazer de fazer o conteúdo pra você, o vídeo pra ti, tá bom? Beijo no coração, sucesso, fiquem com Deus, espero que estejam gostando, tamo junto, até a próxima, valeu!